Amor, hoje é domingo, ó. A gente vai pegar minha mãe, a gente vai pro shopping e depois a gente vai almoçar com a minha tia que chegou, viu? Quer dizer que assim você chega pra mim e fala como que vai ser o nosso domingo? Não. Aqui em casa quem manda sou eu. Vamos fazer o seguinte. Vamos pro shopping com a sua mãe. Depois vamos almoçar com aquela tia chata sua que chegou de viagem. Estamos combinados. Aqui em casa quem manda é eu. Apareceu um negócio.